Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje no canal vou mostrar para vocês como que eu fiz essa fronha com acabamento com costura francesa. Eu fiz o parzinho, ó. Eu espero que vocês gostem, já deixe seu like e não deixe de se inscrever no meu canal. Bora pro vídeo? Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje no canal vou mostrar para vocês como que eu fiz essa, como que eu vou fazer, né? Essa fronha com acabamento de costura francesa, tá? Então o que que acontece, ó? Com 1 metro de tecido, dá pra fazer 2 fronhas. Então, ó, eu cortei 1 metro e aqui tem 54 centímetros, mais ou menos, né? 54. Eu pedi 1 metro de tecido, dividi o tecido ao meio e cortei, ó. E o comprimento dele todinho, que tem em média 1,50 m, certo? Então, é isso aqui, ó. 54 por o comprimento todinho do tecido, certo? Então, essa já é a segunda fronha que eu vou fazer. Eu fiz o parzinho, tá? O que eu tenho que fazer em primeiro lugar? Ó, meu tecido de poazinho, eu tô usando tricoline. A primeira coisa que eu faço, pessoal, é a bainha. Então, são 2 bainhas. Então, eu vou virar aqui, ó, 1, 2 e vou alfinetando pra ficar bem retinho, tá? Aqui eu gosto que fica bem retinho. Então, eu giro 1, 2, mais ou menos 1 centímetro, tá? Então, eu venho com meus alfinetes, ó, e vou pregar aqui bem certinho. Eu vou fazer isso desse lado, e aqui na outra ponta, eu vou fazer a mesma coisa. Então, eu vou girar 1, 2 vezes e pregar com os alfinetes. Agora eu vou passar uma costura bem na beirinha, bem aqui na pontinha. Vou dar retrocesso no início, retrocesso no final e vou fazer isso do outro lado também. O que eu fizer aqui, eu vou fazer do outro lado também. Bom, então eu já costurei as 2 partes, ó, a de cima e a de baixo. O que eu vou fazer agora? Então, em uma das partes, tanto faz, eu vou medir aqui, ó, 15 centímetros. Então, da costura que eu fiz aqui, ó, dessa bainha que eu fiz, eu vou marcar 15 centímetros e vou colocar um tracinho aqui. Eu vou fazer isso aqui, vou dividir aqui certinho, ó, e a mesma coisa aqui. 15 centímetros apenas, certo? Vou fazer um risco aqui, ó, para mim poder me guiar. Opa! Ó, tô usando a caneta que apaga com o calor do ferro, tá? Se você não tiver a caneta que apaga, você pode fazer com giz. Deixa eu fazer outra medição aqui. Certo? Aí, vem aqui. Depois que eu fizer isso, olha só o que eu vou fazer. Eu vou virar minha peça desse jeito aqui, ó. Vou usar bastante alfinete. Vou pegar essa parte aqui, ó. Então, vai ficar avesso com avesso, tá? Eu vou colocar aqui bem na risca onde eu risquei, certo? E vou prender aqui, ó, com alfinete. Vou prender aqui, vou medir aqui certinho, vou pôr outro aqui e um outro aqui na outra ponta, ok? Aí, aqui tá tudo pregadinho. O que que eu vou fazer, ó? Então, nós vamos ver como é que ficou aqui, ó. Como o espaço aqui é pequeno, vou dar um jeito aqui, ó. Então, eu vou esticar bem, ó. Eu sempre venho assim, ó. Certo? Para os tecidos ficar certinho, né? Divididinho, ó. Então, é simples demais fazer essa fronha. Então, vai ficar bem assim, ó. Bem certinho. Aqui, ó. Tá? O meu tecido tá dobrado, tá, gente? Ó. E essa parte aqui vai ser a aba. Então, o que que eu vou fazer agora, ó? Então, para ela ficar certinha aqui nessa, vamos dar uma, aí vocês dão uma verificadinha para ver se realmente tem 15, tá? Tanto no meio, no final e no começo, e a minha tá certinha. O que que eu faço? Ó, então tá aqui. Aí eu vou pegar minha régua, para ficar bem facinho, eu vou colocar minha régua em cima da divisão e vou fazer isso, ó. Certo? Feito isso, o que que eu vou fazer? Eu vou tirar a régua para ela ficar bem certinha aqui, ó.
Então, ela tá bem ok aqui, ó. Vamos ver, ó. Então, tá aqui, ó. As duas partes e a outra parte aqui, certo? Aí, eu vou vir e vou pregar de novo aqui. Porque eu quero ela bem, bem certinha aqui, ó. Tá? E vou fazer isso do outro lado também, a mesma coisa. Então, eu aproveito a minha régua aqui, ó. Se quiser, pode até tirar esse daqui, ó. Segurar bem forte. E aqui eu vou medir com a régua, ó. Pra ficar certinho aqui, ó. Aí eu puxo a régua. Tá tudo ok. Eu venho e prendo. Acabei de prender aqui, ó. Aí eu volto com a minha peça. E aí eu vou acertar aqui também. E vou colocando alfinete. Principalmente aqui, ó. Nessa parte aqui, ó. Então eu vou pregar aqui, ó. Por um. Dois. E um aqui no final. E acabou o alfinete. Deixa eu pegar ele aqui. Ó. E aqui outro. Se você achar que tem necessidade, coloca mais, tá? Então, eu vou voltar aqui, ó. Vou voltar aqui. Sempre verificando, pessoal, se aqui tá certinho, ó. Tá? Aí, eu venho aqui, ó. Coloco um bem aqui nessa emenda. Um. Ó. Dois. Três. Agora, eu vou fazer uma costura nas duas laterais. Aqui, ó. Retrocesso no início, retrocesso no final. Vou vir com o meu pezinho de máquina e vou fazer uma costura aqui reta, tá? Vou fazer isso desse lado e do outro lado também. Começo com retrocesso e aqui, pessoal, também. Nessa parte aqui, eu vou dar uns dois retrocessos para que ela fique bem firme, por conta de quando a gente colocar o travesseiro, com o tempo não descosturar, tá? Então, agora nós vamos fazer a costura. Bom, pessoal, ó, então ela ficou costuradinha dos dois lados, tá? Aí, antes da gente costurar, fazer a costura francesa, nós vamos verificar aqui, ó, se tá tudo costuradinho, ó. Então, tá tudo costurado. Vamos ver do outro lado, porque às vezes não costura uma das partes, daí fica ruim na hora que a gente for fazer a costura, tá? Então, feito isso, sobrou umas rebarbas aqui. Nós vamos refilar bem rente a costura, tomando cuidado pra não cortar a costura. Então, pessoal, eu vou usar essa tesoura aqui, mas vocês podem usar a tesoura que vocês... tiver, tá? Tô usando essa tesoura aqui porque a minha tá ruim. Então, ó, eu vou vir aqui, ó, e vou refilar. Ó. Bem rente a costura, tomando cuidado pra não cortar, né? A costura. Ó. Vou fazer isso desse lado. Então, aqui é ideal que vocês deixem bem rente, porque nós vamos passar outra costura aqui, aí não vai ficar aparecendo na hora que a gente for fazer a costura interna, tá? Então, é assim, ó, eu vou refilar, vou deixar bem refiladinho. Do outro lado, a mesma coisa. Pronto. Agora, nós vamos desvirar, tá? Ficou desse jeito, bem bonitinha. Vamos desvirar essa parte e vamos desvirar essa aqui também, ó. Essa aqui vai ficar pra dentro, ó. Certo? Deixa eu bater aqui. Olha que legal, ó. Tá certo? Ela vai ficar assim mesmo, ó. Aqui, ó, vou pegar algo pontudo pra fazer o biquinho aqui, ó. Pegar a tesoura mesmo, ó. Aí eu só faço assim, ó. Pro biquinho ficar certinho. Desse lado. E desse lado. Ok? E agora, nós vamos fazer o quê? A costura, ó. Então, ela tá certinha aqui, ó. Vou alinhar bem bonitinho aqui, ó. E aqui, ó, eu vou fazer esse movimento, ó. Vou deixar essa costurinha bem aqui em cima, ó. Bem aqui. E vou fazer uma costura com pezinho de máquina. Dos dois lados. Então, o que eu não posso é costurar assim. E deixar desse jeito, ó. Tá vendo aqui, ó? Não. Isso aqui tem que ficar bem certinho aqui, ó. Então, a gente vai perder tempo aqui, ó, pra ficar bonito, né? Então, eu venho aqui, ó, vou alinhando, deixando essa costurinha aqui, ó, bem aqui no meio, ó. Posso até vincando com a unha. Vou fazer isso desse lado
e desse lado aqui, tá? Então, quando eu tiver no, com um pezinho de máquina, vou dar retrocesso, eu vou abrindo, eu vou costurando e vou alinhando, tá bom? Ó, pessoal, então o acabamento ficou assim, fica bem bonitinho por dentro e por fora fica melhor ainda, né? Então eu venho aqui, ó, vou desvirar, desvirei uma parte, já venho com a tesoura pra fazer o biquinho aqui, ó, pra ela ficar bem bonitinha, quer ver, ó, olha que gracinha que ela fica. Aí venho aqui e a mesma coisa, tira essa linha. E quando você virar pela primeira vez, vai ficar assim, certo? Aí eu vou pegar aqui e vou desvirar aqui também, que é a aba, né? Já venho com a tesoura também, com cuidado para não furar, ó. E já faço o biquinho que fica perfeitinho. O acabamento fica bem bonitinho. Essa fronha aqui, pessoal, eu acho que eu faço ela em uns 15 minutinhos. Ó, muito linda, né? E perfeitinha, ficou larguinha. Né, para usar no dia a dia, bem gostoso. Usando percal também fica muito bom. É que eu gosto do tricoline por conta das estampas, né? Então agora eu vou colocar o travesseiro aqui e vou mostrar para vocês. Ó, pessoal, então ficou assim, ó. Que bonita que ela ficou aqui, ó. Ela fica bem para dentro, ó. Ela cobre o travesseiro todinho, ó. Se quiser colocar alguma coisa aqui para prender, não vejo necessidade. E olha que linda que ela ficou. Aí eu fiz essa e fiz essa. Eu espero, pessoal, que vocês tenham gostado do vídeo. Já deixe seu like e não deixe de se inscrever no meu canal.